tarde, meninas. Tudo bem com vocês? Seja bem-vinda ao meu canal. No vídeo de hoje, eu vou fazer um prato pintado. Eu tenho uma encomenda, aí eu deixei para fazer junto com vocês, tá bom? Vamos começar, então. Eu vou usar essa tinta aqui, é PVA Fosca da Acrilex, é salmão, a cor salmão, tá? Mas você pode usar o branco, o amarelinho, cor forte, se você assim preferir, tá? Eu vou mostrar para vocês como que eu faço. É muito simples, só que é o seguinte, esse prato é decorativo, tá? Se eu usasse somente essas tintas aqui da Acrilex, a dimensional, ela não sai ao lavar, mas porém não é de usar, é um prato decorativo, tá bom? Vamos começar então. Olha, eu não risco, passo a mão livre e vou colocando mais ou menos assim o que eu acho, mas se você assim preferir, você dá uma riscada que fica mais fácil para quem não tem prática. E outra coisa também, peguei um algodão, passei o álcool, deixei secar. E é bom sempre antes de pintar fazer isso, deixar a peça bem limpinha, tá bom? Então eu vou começar. Eu vou fazer uma margaridinha. Super fácil, ó. Dá uma pinceladinha assim, aí você dá outra em frente, ó. Aí você dá uma giradinha no prato, você pinta aqui, ó, dá uma pinceladinha aqui e a outra de frente, ó. Uma assim e a outra em frente, ó. Já fica assim. Ela não tá bem arrematada, mas depois eu vou pôr um enfeitinho aqui dentro, vai ficar bonitinho, tá? Agora, pra eu ter uma visão mais ou menos de deixar uma margarida longe da outra, mais ou menos igual, olha, eu deixo de frente pra mim e já faço a outra. Assim e assim. Dou uma giradinha, sempre uma de frente pra outra. Eu vou usar 6 pétalas, ó. Agora, de frente pra mim de novo, eu vou fazer mais 2, ó. Agora eu vou tornar a fazer aqui no meio, tá? Olha, terminei de fazer as margaridas, olha. Agora, eu vou fazer os galinhos. Eu vou usar da dimensional, a 3D, com glitter, é a cor esmeralda, verde esmeralda, tá bom? Então, eu vou fazer os galinhos. É muito fácil com essa tinta fazer os galinhos, tá? É só fazer um pinguinho e dar uma puxadinha, olha. Vou mais devagar para vocês verem, ó. Você dá um pinguinho aqui e puxa, ó. Dá um pinguinho e puxa.
vai treinando no papel sulfite, que eu fiz isso. Porque senão a gente aperta muito a bisnaga, ela sai de uma vez, se não tiver muita prática, sabe? Olha, meninas, agora eu vou usar essas pedrinhas aqui, a meia pérola, tá? Vermelho, pra fazer o miolo. Eu vou colocar o preto aqui no centro e vou fixar com ele mesmo, porque esse daqui já é a cola, tá? Olha, meninas, ficou assim, eu fiz em volta, né? Agora, para eu não deixar tudo branco aqui no centro, eu vou fazer uns galinhos e mais umas margaridas. Então, eu vou fazer o seguinte, eu vou jogar o galinho assim, ó, que eu tô fazendo a mão livre, né? Então, eu vou fazer assim, ó. Agora eu já tô com o verde, eu vou fazer os galhos. Eu vou fazer as folhas. Agora eu vou fazer as margaridas, tá? Olha, é sempre do mesmo jeito, né? Assim, agora você faz de frente. Agora, uma giradinha no prato, você torna a fazer de frente, ó. Olha, meninas, se vocês não tiverem a pedrinha, não é por isso que você não vai fazer, né? Você põe um pinguinho de tinta de outra cor. Pode ser vermelha, pode ser amarela. A cor que você tiver aí, tá? Eu tô colocando essas pedrinhas aqui porque eu tenho aí, mas não precisa colocar isso. Olha, ficou assim. Agora eu vou fazer um trabalhinho aqui, ó, pra terminar, tá? Olha, meninas, terminei, tá? Ficou desse jeito. Depois eu vou pôr no suporte pra vocês verem esse prato. Sempre lembrando que esse prato é decorativo, tá bom? Você pode até lavar, mas passar uma aguinha, não ficar esfregando, tá? E se vocês gostaram do meu trabalho, eu peço pra que vocês compartilhem, se inscrevam e deixem seu like pra ajudar no canal, tá? Um beijo a todos e até o próximo.